Santana. Diz tu também. Eu quero ficar ali da baliza. Jovem criança, andámos aí de terra em terra. Claro. Portanto, aqui no Campo Santana, onde houve muitas glórias, é verdade, para novas gerações terem conhecimento, que aqui outras gerações tiveram aqui muitas desafios e nós queremos lembrar de facto essa nova geração que aqui pode ser um Campo Santana. Um Campo Santana prometido há bastantes anos. Há bastantes anos, o Presidente da Câmara. Exato, e pelo Presidente da Junta da altura, que era o António Parada. Eu até me apetece dar os parabéns ao atual Presidente da Câmara, porque já deu 20 Campos Santanas a Matosinhos. E cada ato eleitoral oferece um campo, não é? E portanto, aqui há uma necessidade, Matosinhos merece. E portanto, o Leixonense, naturalmente, há uma petição a correr de iniciativa da Associação dos Amigos de Leixões, não é? E essa iniciativa é também da Associação dos Amigos de Leixões, da Clark, e da outra, da Logos, de Leixões, etc. Estamos empenhados em que, de facto, aqui, num passo ao objetivo que tencionam fazer aqui, um parque de estacionamento, mas sim um campo central. Exato. Este campo deixou de ser estar ativo em 64. 60, não é? E porquê que foi? Foi porque se fez fez-se ali o estado do mar, não é? Foi por essa altura? Sim, depois disso. Por acaso até está previsto de que antigos atletas, o João Machado, o Oliveirinha, apareçam aqui, foram atletas que aqui tiveram muitas glórias e conquistam de taça aqui no Leixões, para o Machado, o Jacinto, aqui no Leixões, para o Paulo. E por todos os sócios, esta nossa primeira já está a correr uma petição. Espero que já todos tenham assinado e divulguem, e vamos naturalmente fazer mais iniciativas aqui, porque Matosinhos merece e o Leixonense tem que pôr mãos à obra. E isto tem que ser o novo Campo Santana neste lugar. As nossas crianças, o aproveitamento e desenvolvimento da formação é necessário para o nosso clube. Portanto, hoje só vai ser depoimento e eu peço aos intervenientes que não utilizem mais que 2 minutos, senão isso passa a ser um filme tipo Manolo Oliveira, não é? Adelino Gomes, ex-diretor da formação do Leixões e vice-presidente da Associação dos Amigos do Leixões. Adelino, 2 minutos. Não importa, não. Tem que ser aqui para a mais, boa tarde a todos. Portanto, eu sou aqui na qualidade de vice-presidente da Associação, mas entretanto fui um dos fundadores da Associação em 1999, da Associação dos Amigos de Leixões. Na altura... Tem que olhar para aqui, senão aqui só... Pronto, na altura, eu gostava de falar para as pessoas, mas tem que ser... Então está de costas, não é? Na altura os objetivos da Associação eram ajudar o clube, porque o clube tinha já naquele tempo muitas dificuldades financeiras. Nós, a Associação, fez um trabalho, conseguiu o dinheiro e fomos nós que construímos na altura, puxámos o gás de fora para dentro para os balneários e o Leixões, nesse tempo, fez uma poupança muito grande, poupou muita luz. Porque, para terem uma ideia, mesmo assim, atualmente, o Leixões gasta uma média de 3 mil euros por mês só em energia elétrica. Portanto, a Associação, além disso, melhorou também a sala de bilhar, sendo na altura o Presidente da Associação, que era o Henrique Araújo, oferecido ao bilhar 3 bilhares pagos por conta dele. A Associação, neste tempo, os tempos são outros e, portanto, estamos aqui pelo Santana e, como sabem todos, há um homem que
faleceu recentemente, que é o João Faneco. Isto é um bocado também em memória do João Faneco. Foi um homem que, como todos sabem, os leixonenses mais antigos e os mais novos, muito fez pela formação de Leixões, pelas as camadas jovens. Eu que lidei diretamente com ele e que acompanhei até aos últimos dias de vida dele, estive sempre presente, eu e mais um grupo de pessoas. Portanto, isto aqui é uma homenagem também ao João Faneco, porque era um dos sonhos dele, e o João Faneco, sempre que havia qualquer coisa, falava no Campo de Santana para os meninos. E, portanto, é por isso que nós lutamos. Isto aqui, quererem montar aqui um parque de skates e um parque de estacionamento. O parque de skates é mais para enganar as pessoas. Por aqui não há parque de skates, porque há um parque de skates no parque, ali onde fazem a festa de São Matosinhos. Havia um parque de skates na bateria, porque nunca foi utilizado. Agora está lá um campo de futebol de 7 e muito bem. Isso sim, está a ser utilizado. Portanto, isto aqui é tudo uma forma de enganar eles. Aqui o objetivo é montarem um parque de estacionamento. E com os paquímetros que nós vimos aí agora montados, isto aqui, daqui a pouco, não sabemos como é que isto vai funcionar. Portanto, vamos todos lutar. A associação está com uma petição. Posso dizer que está a correr muito bem. São as próprias pessoas que eram ao encontro da petição, a pedir, a quererem assinar. Temos já centenas de assinaturas, algumas largas centenas. Temos também uma petição online, que já temos também umas centenas de pessoas. Muitos matosinhenses e leixonenses estão no estrangeiro, só nos podem contactar através da petição online. Portanto, terá que se a criar um movimento. Uma manifestação pacífica, como os leixonenses são, com ordem, junto da Assembleia Municipal, e vamos responsabilizar as pessoas que aprovaram, porque já há um projeto aprovado para aqui, para os skates e para o parque de estacionamento, e portanto nós vamos a ver se ainda vamos a tempo de reverter essa situação e para que isto se transforme no Campo de Santana. E posso lhe dizer que há 2 anos tive uma reunião com o Presidente da Câmara ali naquele canto, onde ele ofereceu à arquiteta, que estava aqui a pôr algumas dificuldades em termos de espaço, eu acho que o espaço é o mesmo que havia antigamente, onde o Presidente da Câmara lhe cedia aquele arruamento para ela também estender para ali o campo. Isto eu estava presente, como diretor da formação na altura, e vi que a arquiteta na altura parece que mandava mais que o Presidente da Câmara, e portanto o Presidente da Câmara nessa altura veio aqui, trouxe-nos ao lugar e disse que este espaço era para o Leixões, era para a formação de Leixões, e reverteram esta situação toda. Portanto, agradeço a presença de todos, daqueles que puderam estar cá, outros que não puderam, porque é sempre um dia complicado, e, portanto, o meu muito obrigado, e nós, a Associação, estamos aqui para servir o Leixões, e, portanto, os nossos agradecimentos. Obrigado. Jorge Moreira, acho que não necessita de apresentações. Olá, antes de mais, não sei se vai funcionar. Tem que ser para aqui? E olha, mas é chato. De costas, pá. Quer dizer, senão eu vou meter. Estou a ficar velho. Ok, então antes de mais, boa tarde a todos. Falar de Santana é falar de história, é falar de identidade das nossas gentes. E basicamente, para que é que serve este evento do dia de hoje? Para sensibilizar uma vez mais a autarquia para não cometer a barbaridade de construir aqui um parque de skate, quando Santana foi utilizado nos últimos anos como porte-estandarte de diversas campanhas eleitorais. Eu acho que chegou a altura dos verdadeiros leixonenses, que felizmente ainda existem, envidarem esforços, colocarem de lado os atritos pessoais e juntos, conseguirmos de uma vez por todas, através da nossa união, tentar demover, e acho que vamos conseguir, e sensibilizar uma vez mais os nossos autarcas a fazerem de Santana um campo que possa servir toda a comunidade matosinhense, não apenas os Leixões, mas toda a comunidade. Porquê? Aproveitar um bocadinho o facto do Santana estar localizado no centro da cidade, portanto é uma mais-valia, a proximidade das escolas, a proximidade do metro, a própria proximidade da Câmara Municipal, porque não? E de alguma forma também construir o Santana ser utilizado para, em termos de desenvolvimento sustentado, em termos esportivos também do nosso concelho. Basicamente é só isso que tenho a dizer, é que toda a gente se une em prol do Santana, ok? É chato, as pessoas estão aqui. Vocês podem se juntar mais aqui, para ouvirem melhor e também fazer um envolvimento claro. Melhor. Então já está usada a palavra, faz favor. Henrique Alice. Professor, mais para aqui então. Aqui? Sim. Há 2 ordens de razão que eu penso que são fundamentais para que não deixemos que isto aqui se construa. O skating,
Primeira, a emoção. E a emoção de vir aqui e de trazer à nossa memória recordações gloriosas do nosso Leixões, que são corporizadas por estes homens que estão aqui, que foram, que jogaram aqui. E eu não joguei aqui, raramente nenhum de nós jogou aqui, a não ser estes três homens, o Raul e os irmãos Oliveirinha. Estas são ainda memórias vivas da glória do Leixões. O Campo Santana não morreu, está em letargia, está à espera, está em stand-by. Quem quer matar o Campo de Santana, mata também estas figuras vivas, porque lhes retira da memória da sua vida o local onde eles cresceram, se fizeram homens e se fizeram jogadores e contribuíram para a história gloriosa do nosso Leixões. Esta é a razão emotiva, é a razão do coração, é a razão da memória. Quem não tem memória, quem não entende Leixões, quem não entende Matosinhos, esses podem pensar que isto pode desaparecer, enquanto campo de futebol. E depois há uma razão que é a razão da lógica, do raciocínio lógico, da vontade de fazer espaços para que as nossas crianças possam também seguir os exemplos deste homem como os grandes jogadores de futebol. O futebol é importante em termos da formação dos nossos jovens, e Matosinhos é a única freguesia do concelho que não tem um campo de futebol. A única. Desperdiçar este espaço é retirar definitivamente a hipótese das nossas crianças ter um espaço desportivo de proximidade para fazer a prática, para ter a prática de desporto. E depois é amputar também o nosso Leixões de um espaço onde possa reaparecer na sua pujança, em relação à formação. Portanto, são estas duas ordens de razão que eu acho que são os motivos, os leitmotivos, para que nós estejamos aqui, na próxima vez, com o dobro da gente, que façamos tudo para que a história de Leixões não se apague e que Matosinhos cresça em termos de capacidade da prática desportiva. Obrigado, obrigado. Já se falou em glórias, uma, Raul Machado. Ora bem, senhores, as minhas palavras são... Tem que ser virado para aqui, não? As minhas palavras vão... Eu não quero repetir aqui o que o professor Henrique Calixto disse agora, porque aquilo que ele disse é a verdade pura deste terreno onde a gente está. E o que aconteceu é, de facto, a memória. Eu entrei neste campo, neste recinto, para ver o Leixões, tinha há 73 anos. Vinha com o meu cunhado ver os jogos do Leixões e assim continuei. E depois vim buscar as chuteiras ao Tio Alberto, que éramos corridos muitas vezes do espaço, porque andávamos a pisar o campo depois para os treinos e tal. Quer dizer, este terreno tem uma memória que as pessoas responsáveis pela Câmara Municipal não a têm. Não existe memória nesses homens, porque eles não sabem o que é começar uma vida futebolística aos 14, 15 anos, e acabar depois como treinadores e formadores de treinadores aos 70 e tal anos. Por isso esses homens, eu não tenho esperança nenhuma que isto vá de facto para a frente, porque eu tenho que ser contundente. O dinheiro manda, e como o dinheiro manda, nós temos que lutar contra ele. Muito obrigado. Outra glória, Oliveirinha. Não, é a seguir. Ele é a seguir. Lá vai no joelho. Olha bem, pouco há a dizer. O que foi dito, foi dito. Só relembrar aquilo que nós fomos. Eu comecei aqui a gatinhar, andei, corri e morri. E como andei, corri e morri,
Só peço a Deus é que, na verdade, isto não vá para a frente da forma como nós desejamos. Isto é uma glória que nós temos. Muita gente que está aqui nunca passou por a cabeça aquilo que nós passamos. Eu, meu irmão, o Raul, nunca lhes passou por a cabeça. Nós passámos muito, sofremos muito. Trabalhávamos e vínhamos do trabalho às 3 horas da tarde e vínhamos para aqui. Porquê? E não ganhávamos dinheiro. Eu tenho muitas histórias de doações. Eu, neste campinho aqui, tive o prazer, em 2 jogos, marcar 13 golos. Isso são coisas que não posso esquecer nunca mais. Foi aqui também que eu fiquei inutilizado para o futebol. Mas continuo a gostar de doações. Atenção, que eu vou dizer uma coisa e não quero que vocês fiquem zangados comigo. Eu amo muito doações, mas não amo as pessoas que dirigem doações. Não é possível que um atleta como eu, que andou 16 anos a jogar, quisesse ver um jogo de futebol ao Estádio do Mar e obrigar-me a comprar um bilhete. Por isso, eu tenho razões e mais que suficientes para amar relações. Eu, quando jogo relações que está na televisão, eu tenho que tomar um comprimido. Eu tenho que tomar um comprimido. Eu estou com o rádio a ouvir, estou a ouvir a televisão, estou a ouvir. Por isso, meus amigos, isto tem que ir, na verdade, tem que ir para a frente, porque isto é em memória de um dos maiores amigos que eu tive. Eu tive uma fotografia em casa, cortei a fotografia de nós os dois, e eu era para chegar lá acima ao funeral e pôr a fotografia debaixo dos braços, das mãos. Mas cheguei a um ponto que não tive coragem de ver partir uma pessoa que eu tanto amava e tanto fez por Leixões. Há quem não faça um terço por Leixões e tenha-lhe as glórias que ele nunca teve. Por isso, a todos vocês, muito obrigado. O seu irmão Oliveira diz que não tem dom da palavra, e portanto, e para terminar essa questão, não me fala? Pronto, eu faço as palavras do Oliveira. Vou chamar um atleta que nunca jogou aqui no Campo de Santana, mas tem usado a camisola do Norte de Janeiro. Bruxina, não se importa das minhas palavras. Está ali o chininho. Boa tarde, boa tarde. Para mais, não para. Assim, eu nunca joguei aqui, apenas sei de algumas histórias que ouço e que me contam, mas isso é o menos importante. O mais importante é que acho que esta é uma causa que vale a pena, por Matosinhos e pelo Leixões, acho que é. Matosinhos e o Leixões merecem um espaço para os jovens poderem praticar futebol, e acho que o Leixões também merece esse espaço, porque a identidade tem-se perdido um pouco com os miúdos afastados, espalhados por Santa Cruz, Parafita, Leça da Palmeira. Acho que o Leixões tem que ter o seu próprio espaço. Acho que seria bom para Matosinhos e para Leixões. Acho que é uma luta, uma causa que vale a pena. Acho que é o mais importante disto. Bem, antes de passar a nível de atletas, parece que não está mais ninguém daqueles que foram convidados. Eu vou ler aqui uma mensagem que recebi. Por motivos profissionais não poderei estar presente, mas quero manifestar o meu total apoio à ideia do aproveitamento do Campo Santana para o desenvolvimento do futebol de formação. Quando da minha passagem pelo Leixões, participei na Câmara Municipal em várias reuniões para a discussão desse projeto. Abraço, Vítor Oliveira. Bem, agora vamos abrir a quem quiser 2 minutos. Eduardo Anastácio, diz aqui umas palavrinhas. Primeiro, eu acho que eu devo falar não só como leixonense, 100% leixonense, da minha família há muitas dezenas de anos. Agora, também devo manifestar a minha opinião como munícipe, e não quero que o Leixões sofra disso. Matosinhos é uma terra próspera, dirigida ao progresso, mas devo dizer isto, não quero atingir ninguém de especial, mas Matosinhos tem sido madrasta dos seus jovens, de Leixões, da sua formação.
E isto é pessoal, francamente, Matosinhos não tem tido sorte nos presidentes da Câmara que tem tido. Nós vamos a terrinhas do interior, que vimos campos de formação, piscinas, tudo arranjado. Matosinhos, infelizmente para mim, como matosinhense, não tem sido pouco mais que um dormitório e construção desenfreada. Eu não falo por Leixões só. Há muitos miúdos e matosinhos que não são na prática de futebol, mas noutras práticas, foram tirados da rua, não só o professor Faneco, mas por ação de outros professores, que é necessário em absoluto isto. E não entendo isto realmente de outra forma, não vindo para Leixões, nem eu, nem manifestamente centenas ou milhares de matosinhos, se não for para o Campo de Santana, isto é um negócio e sabe-se lá para quem. E portanto, o que eu quero dizer é que, como leixonense e como munícipe, eu estarei nesta luta e creio que, na figura do Dr. Guilherme Pinto, que acima de tudo considero uma pessoa de bom senso e uma pessoa séria matosinhense, que vai reverter todo este processo. E antes de mais, as melhoras, Sr. Presidente, porque a responsabilidade é sua. Muito obrigado a todos os leixonenses. Em seguimento, dar a palavra aos associados, temos o Tom Manel, conhecido, não é? Tom Manel. Já me aliás, me assinou tudo. Boa tarde. Boa tarde. Primeiro agradecer a todo este público leixonense que está aqui, não só matosinhense, em prol desta causa. Depois, toda a gente já falou no mesmo, isto é um património de Leixões, foi, é, e esperemos que seja também o novo complexo de Santa Ana, com uma justíssima homenagem ao nosso querido João Faneco, porque as crianças de Matosinhos merecem. Como disse o Chine muito bem, as nossas crianças andam um pouco subjugadas em Santa Cruz, em Lessa de Valia, em Parafita, em Custóias, o futebol feminino também, e Matosinhos merece um complexo onde todos os jovens, todos, sem exceção, tenham um recinto próprio, não só para o Leixões, eventualmente até para outras instituições, mas este é o nosso complexo. Há 75 anos, como se disse o Raul Oliveira, esta era a nossa casa e, portanto, esperemos que a Câmara Municipal tenha o bom senso de promover aqui o nosso complexo. Muito obrigado a todos e tudo bom para o Leixões e viva o Leixões!